Fala galera, tudo bom com vocês? Pra quem não me conhece, meu nome é Renato Barros, sou estudante de medicina veterinária, criador e consultor de aves ornamentais e proprietário aqui de Sítio da RB. Galera, essa semana eu coloquei uma enquete lá no Instagram falando se vocês queriam que eu gravasse um vídeo falando um pouquinho sobre Bob White. E a grande maioria das pessoas pediram pra mim gravar esse vídeo. Eu já tinha recebido alguns pedidos aqui também no YouTube, então tô aqui no Criador Aliança pra gravar pra vocês. Galera, ó, já vou começando fazendo uma pergunta pro Jefferson. Jefferson, Bob White é codorna ou perdiz? Eu recebo isso quase todos os dias nas minhas redes sociais. Bom, Renato, e o pessoal aí de casa. A Bob White, ela na verdade se encaixaria como uma codorniz, né? Ela não é uma codorna verdadeira. As codornas verdadeiras que a gente conhece, né? Que a gente pode chamar de codorna, né? Que seria o mais encaixável em codorna, são as codornas do novo, do velho mundo, né? Que são os animais do gênero Coturnix e alguns outros gêneros da família Phasianidae, né? As Bob Whites, elas são primas das perdizes da Califórnia, perdizes camada, perdiz gambel, que são odontoforídeos, tá? Eles são parentes do nosso uru, né? Eles são da mesma família, que é a família odontoforídeo. A Bob White, ela é do gênero Colinus, né? Essa espécie que é essa aqui, que é a selvagem, né? Que a gente chama de Bob White americana, né? Ela é a Colinus virginianus, né? É um bichinho dali do México pra cima, né? Do sul dos Estados Unidos e México. E é um bichinho de muito fácil manejo, muito tranquilo e cativante, com um canto maravilhoso. Eu adoro ouvir o canto da Bob White. Também gosto. E assim, talvez algumas pessoas já saibam, né? Mas aqui no Criador Aliança a gente tem uma ampla variedade de mutações. Algumas vieram prontas, outras eu fui desenvolvendo, né? Com base no que tinha. Ah, Jefferson, mas você desenvolveu a mutação? Não. Algumas saíram ali na sorte e a gente ainda não tem identificação se existe já fora do Brasil, se já é uma mutação conhecida. E outras eu já tinha visto, né, na internet, e é só usar a base. A base genética, se eu tenho a mutação em um tipo de cor, eu posso transferi-la para outro, né? Então assim, na minha mão aqui eu tenho ao que eu gosto de definir, né? Algumas pessoas discordam, mas esse bicho aqui, esse tipo de desenho, eu chamo de americana, né? Então essa é uma americana. Se eu jogar a mutação orange nesse bicho, ele vira uma americana orange, né? Se eu jogar a mutação silver nesse bicho, ele vira uma americana silver, americana argent, americana smoke, e assim vai. Depende do tipo de mutação que você joga nele, ele muda, e assim como eu faço, eu chamo todo bicho que tem esse padrão de desenho de americana. Padrão americano, que é o padrão selvagem, vamos dizer. Esse outro indivíduo aqui na minha mão, ele, como eu gosto de chamar, é o padrão mexicano, tá? O desenho dos animais é diferente, tá? O desenho do rosto é diferente. As marcações são diferentes, né? Ó, da asa dá pra ver bem aqui, ó. Ó, pega bem a asa. A marcação é diferente. Então, da mesma forma, esse bicho aqui é um mexicano. Esse é o padrão mexicano, né? Amarelo e preto. Da mesma forma que na americana, se eu jogar a diluição orange aqui, ele vira uma mexicana orange. Se eu jogar o silver, mexicana argent, mexicana smoke. E assim, aqui no recinto que a gente está, é um recinto de snowflakes, né? Aqui nós temos o snowflake comum, que é essa branca e preta, e tem algumas snowflakes silver, né? Que ela é cinza e branca, né? A marcaçãozinha dela é... Essa fêmea que está na frente ali é uma silver. Exatamente. Ali você pode ver um casal de silver e os machos comuns ao lado. Então assim, dá pra gente ter
uma clara noção do que é o silver e do que é o comum, né? A Snowflake, ela nada mais é do que uma mexicana com um gene de diluição, né, que pega toda a cor que não é preto e dilui para branco. Então, se você olhar para ela, ela é toda branquinha, só que ela mantém todo o desenho da mexicana, que é a marcação preta. Então, se eu uso o gene de diluição cinza, eu faço uma mexicana, uma Snowflake Silver. Se eu uso o gene de diluição Smoke, eu faço uma mexicana, uma Snowflake Smoke. Então, a gente vai mostrar depois todas as mutações que nós temos, né? E em todos os três padrões. Mas que três padrões? Americana, mexicana, vai ali, carinha. E nós temos também um terceiro padrão, que é o... Vai lá, carinha, também. Que é o padrão da Tennessee Red, né? Que é esse indivíduo aqui. A gente pode dizer que ele é um indivíduo melânico, né? Podemos dizer isso. E da mesma forma, se eu jogar o gene orange nesse bicho, ele vira uma Tennessee Orange. Se eu jogar o gene silver, ele vira uma Tennessee Silver. Dependendo do gene que eu jogo nesse tipo de padrão, nesse tipo de coloração sólida, né? Porque esse aqui ele ainda tem alguns desenhos, mas eu tenho indivíduos aqui, como vocês podem ver, ó. Ele mantém alguns desenhos aqui, mas ele é bem avermelhado, né? Ele tem a máscara bem mais pretinha, os pezinhos dele e pernas são bem pretinhos, né? Eu tenho animais que não têm mais esse tipo de desenho, eles são simplesmente sólidos, principalmente nas Tennessee Orange, né? Eu tenho indivíduos que são extremamente uma sólidos cor sólido na de... cor, entendeu? Então, assim, tudo depende também do tipo de genética que você joga nesse indivíduo, né? E aí, com as bases que a gente tinha aqui, a gente foi desenvolvendo algumas mutações e... Vai brincando de alquimista. Exatamente. E vai criando... Vai fazendo portador, vai cruzando, tira. Não é um trabalho fácil, né? Porque o pessoal tem uma coisa de fazer um cálculo de cruzamento em que, cruzando isso com isso vai dar isso. Com isso vai dar isso. Não. Não é um cálculo exato, né? É genética. Você precisa de um gene. Os genes agem de diferentes maneiras. Eles podem ser sexo ligados, eles podem ser recessivos, eles podem ser dominantes, eles podem ser codominantes, eles podem ser dominantes parciais. Então tem uma infinidade de tipos de ações dos genes que você precisa entender para conseguir fazer os portadores, né? Então você faz e cruza e fala, beleza, aquele cálculo genético dá que 25% dos filhotes vão nascer do jeito que eu quero. Só que assim, o que muita gente não sabe é que 25% dos filhotes daquele casal em toda a vida reprodutiva. Não quer dizer que toda a reprodução, toda ninhada, toda ninhada, 25% dos filhotes vão sair da cor que a gente deseja. Não. Você pode nunca tirar. Você pode tirar toda uma ninhada. É cálculo, é sorte, né? Porque você precisa que na hora que os gametas estão se juntando, eles têm uma composição genética exata para fazer aquela cor. E isso é sorte, é genética, mas é sorte. Então, né, é probabilidade. É uma probabilidade de que vai nascer 25%, mas durante toda a vida. Toda a vida do... Então, trabalhar com desenvolvimento de mutações, com criação de novas mutações, de novos padrões, é uma coisa que eu gosto muito, mas é uma coisa que é muito trabalhada. É muito cansativa às vezes, é decepcionante. Sim, que às vezes pensa que vai ter um indivíduo da forma que você queria e não sai, é um trabalho a longo prazo. Eu tô com um projeto de mais uma mutação de Bobby White, que eu já tô no F2, mas até agora nada. Nenhum filhote. Eu já devo ter tirado mais de 150 filhotes e nenhum saiu do jeito que eu quero. Nenhum filhote saiu da forma como eu quero. E eu tenho
alguns casais portadores da mutação que eu quero e não saiu ainda. Então, assim, então, é algo moroso. Se torna frustrante, mas a gente não desiste. Então, a gente segue tentando fazer criador é isso. Cada vez mais mutações, né? E olhando elas assim, você consegue ver a beleza desse bichinho. Sim. Eu gosto bastante. Ô Jefferson, uma pergunta para quem está querendo iniciar na criação de Bobby White. Tem algumas características específicas que eles apresentam? Tem algumas coisas no manejo em si que precisa ser levado em conta? Que é importante eu atentar aqui o pessoal que quer criar Bobby White. Que tipo de recinto que você indica? Deixa eu soltar esse carinha aqui, depois eu levo cada um pro seu viveiro. Bom, a Bobby White ela é um bichinho muito tranquilo de se trabalhar. O ideal é que você não misture lotes, né? Como todas as outras aves, né? Não pegar um lote e jogar no mesmo recinto, na mesma gaiola, no mesmo viveiro, porque o lote dominante ali daquele recinto vai ser agressivo. Novo e pode acontecer acidentes fatais. Então, assim, se atentar como se atenta para qualquer outro tipo de ave. Criadas em viveiros, elas ficam muito bem, mas o ideal é que seja um recinto limpo, um recinto arejado, um recinto que não tenha uma superpopulação, né? Porque pode acontecer de canibalismo. Canibalismo, elas ficam mais estressadas. E a Bobby White, assim, eu diria que o pior da Bobby White é a própria Bobby White. A própria flora intestinal da Bobby White. Esses carinhas, eles têm na flora intestinal deles, clostrídeos, né? E se por algum motivo o clostrídeo ele se multiplicar muito e a flora boa deles não conseguir controlar essa multiplicação, eles vão desenvolver uma patologia chamada enterose necrótica, que para Bobby White é algo extremamente letal, né? Você perde 90% do lote, 100% do lote. E é uma coisa que aparentemente acontece do nada, né? Do nada. Os animais eles estão bem. Eles estão assim como vocês estão vendo aqui, mas que por algum motivo, um estresse, seja calórico, seja nutricional, mudança de ambiente, seja algum indivíduo que está batendo nos demais e não está deixando comer, e aí aquele restante fica 1, 2 dias sem comer, mudança de local, qualquer tipo de estresse. Né? Eles baixam a imunidade, aí o Clostridium começa a se proliferar muito rápido, o restante da flora boa não consegue controlar essa proliferação, e aí esse aumento de Clostridium causa umas lesões circulares no intestino deles, que leva a uma perca de peso muito rápida, super difícil de controlar, super difícil de reverter, e é uma coisa que mata. Simplesmente perde, às vezes você perde um lote gigante de animais do nada, de um dia pro outro, e você vê os bichos bem, no dia seguinte eles já estão zoados, e assim, é sequencial. Um atrás do outro, e infelizmente é uma coisa que ainda... Quando acontece, porque eu não vou dizer que não acontece, aqui às vezes a gente tem isso e por mais que eu tente fazer o manejo mais correto possível, eu não controlo o clima, então tem dia que é muito quente e aí eles sentem, por mais que tenha os exaustores nas salas, por mais que tenha todo um manejo para tentar evitar, às vezes acontece, né? E a gente tenta fazer profilaxias, né? Ano passado eu usei, não sei se as pessoas vão conhecer, mas eu conheço no Rio de Janeiro como erva cidreira. Sim. Aqui eu já vi o pessoal chamando de capim santo, capim cidreira. Mas é a folha larga, a gente pode mostrar, Renato, para eles. Aquilo ali, ele dá uma ajuda em questões intestinais. Então, por exemplo, eu fiz um manejo no ano retrasado, utilizando a erva cidreira. Então, todo sábado eu passava na moita, cortava, dependendo da quantidade de animais que tinha no viveiro,
e colocava um galinho. Você colocava para eles se alimentarem ali. Para eles se alimentarem. Eles comiam aquelas folhas. A gente pode até pegar e jogar em um viveiro para o pessoal ver, né? Esse manejo. E foi um ano que eu não tive problema com enterose. Tanto nos viveiros quanto nas gaiolas. Eu não tive problema com enterose. Perder um ou outro animal acaba acontecendo. É normal. Criador que fala que não perde... Não existe. Tá... Eu quero essa receita aí, porque eu ainda não sei. Tá? Exatamente, porque todo mundo que eu conheço fala a mesma coisa. É normal, gente. É normal. A gente tá trabalhando com vida. Ser vivo. Por mais que a gente tente deixar tudo bonitinho, não dá, tá? É ilusão achar que tudo vai ser perfeito, tudo vai ser 100%. Não vai, não é. A gente não controla isso, tá? E assim, foi um ano que eu não tive problema. Essa última temporada... Eu perdi a minha moita de erva cidreira e, por coincidência do destino, por confirmação de que realmente funciona, esse ano eu tive mais casos de enterose, então eu tive que controlar com medicamentos ao invés da profilaxia, né? Então, assim, o ideal é que você use um preventivo que não seja um medicamento, sim, né? Porque você cria resistência. Você sim. Fica jogando medicamento, vou... Usar antibiótico como preventivo, jamais. Jamais, porque a hora que você precisar, você não vai, aquele antibiótico não vai mais fazer Vai fazer efeito, porque vai ter criado resistência. Exatamente, Renato. Então, assim, se você usa uma coisa natural, né, um paliativo ali... É sempre melhor, né? Porque você consegue. Eu consegui, né? Não tive muitos casos, né? Acontece um ou outro, porque como é de indivíduo, às vezes aquele indivíduo, ele se estressou demais, ele apanhou. Então, por conta disso, às vezes acontece com o outro. Mas se é uma coisa que afeta o lote, você pode perder o lote inteiro. No meu primeiro ano aqui, eu era ainda inexperiente com esse tipo de manejo com as boviwhites, e a gente perdeu quase 90% do lote de matrizes, de filhotes. Perdemos algumas mutações que eu ainda não consegui recuperar. Eu tô tentando, mas ainda não consegui. Então, para quem quer começar, eu diria isso. Levem muito em consideração... Limpeza, né? Bem-estar dos animais, porque assim, limpeza. Vocês podem ver que aqui o viveiro tá com... capim, tá com pena, tá com um pouco de fezes, né? Mas por quê? Esses animais, eles estavam em época reprodutiva. Na temporada, a gente evita fazer limpezas que eu precise fazer manejo, contenção, né? E assim, esse viveiro, ele não é grande. Pro tratador entrar aqui e fazer uma limpeza... Vai gerar um estresse muito grande. Tem que coletar todas as aves, colocar em um transporte, aí ele entra, limpa e beleza. Então assim, o bicho tá na reprodução. Ela já está susceptível, tanto as fêmeas quanto os machos. E aí eu faço um manejo estressante desse e ultimamente tem feito dias muito quentes aqui. Sim. Então assim, era a receita perfeita para eu desencadear uma enterose em todas as boviwhites que estão em viveiros. Então assim, o viveiro está sujo, mas está tranquilo para elas. Elas não vão sentir... esse estresse de limpeza. Então, assim, não é o caso aqui de que esse viveiro vai estar atrapalhando elas. Então, assim, limpeza que eu digo é não ter vazamento de água, não ter umidade, que é lama, que ter, propício para proliferação de bactérias. Aqui tá bem sequinho, elas ciscam, elas espojam. Tem bastante torrão de capim que eu tinha colocado. Então, assim, tá um ambiente bacana. Obviamente, para a temporada desse ano, a gente faz esse manejo. Retira todo mundo, limpa todos os viveiros e recoloca elas. Tá? Então, antes de tudo, a gente pensa no bem-estar dos animais. Inclusive, pessoal, o que fez eu conhecer o Jefferson foi através de um vídeo que eu vi dele no YouTube falando sobre enterose necrótica nas boviwhites, que é algo que eu não conhecia. Eu criava boviwhites também, perdi algumas aves. E eu tava pesquisando sobre isso, foi onde que eu conheci ele ali através desse vídeo. Falando sobre isso. É algo que, assim, eu acho que a gente tem que divulgar, tem que falar, porque
muita gente não sabe o que que é. Sim. Tipo, associa a diversos fatores, a parasita, a eméria, a verminose e a própria clostridiose. A gente demorou muito para conseguir chegar nesse diagnóstico. Mas assim, é uma codorna bem bacana, né? Uma codorna. Codorna. Porque é um bichinho tranquilo, é um bichinho que você consegue criar dentro de casa. O Renato já viu, eu tenho Califórnias dentro de casa, num terrário. É um bichinho que dá para você criar assim. E eles ficam super pet também, viu, pessoal? Sim, o pessoal que... lá fora cria bastante como pet. E é uma coisa que eu quero tentar fazer, criar alguns indivíduos como pet, para começar a difundir esse tipo de pet não convencional. Eu tenho alguns amigos aqui no Brasil mesmo que tem como pet e fica muito legal mesmo. Eu tenho dois indivíduos da minha casa também que são super manso, vão na mão, abaixam a cabecinha pra gente fazer carinho. É bem legal, então é um animal bem interessante para criar como pet também. Ô Jefferson, falando em mutação, a gente vai mostrar... A gente pode falar que tem quantas mutações catalogadas, mais ou menos, de Bob White hoje em dia? Nossa, aí você me pegou, Renato. Um chute ali. Olha, aqui, tá? Eu devo ter, se eu não me engano, sem considerar a parte de tuxedos, que aí seria uma outra alteração no padrão, considerando americanas, mexicanas e tennessees, eu acho que eu tenho em torno de 20, 22 mutações, mais ou menos, tá? Ah, legal. A gente pode fazer uma conta. Sim, para ver. Vou mostrar para o pessoal e a gente pra ver fala a quantidade que tem. Quantas são, mas aproximadamente isso. Nós temos umas 20 mutações. Legal. Pessoal, agora a gente vai colocar algumas fotos comparativas, alguns vídeos comparativos aí mostrando um pouquinho de algumas mutações que tem aqui. Ó, galera, eu vou passar de forma superficial aqui em algumas baias aqui, tá? Só não vou falar sobre mutações, porque de fato eu não conheço todas as mutações. Mas a gente vai colocar as fotos e os vídeos como eu havia falado para vocês. Aqui tem algumas brancas, algumas americanas, um orange também, que é aquela que tá ali no fundo, que é mais clarinha. Mas eu não vou me aprofundar nisso não, tá? Aqui nesse outro viveiro, a gente tem outras mutações. Deixa eu ver se eu abro aqui para mostrar. Deixa eu ver aqui. Olha essa mutação, que linda. Ô Jefferson, o pessoal sempre me pergunta sobre ovos, se eu sei quem vende ovos, se eu conheço algum criador de confiança para indicar para venda de ovos. E aqui vocês comercializam ovos e animais também, né? Sim, a gente comercializa ovos e animais. Todas as mutações que... Né? Aqui é a estrutura de criação. Né? Elas ficam aqui durante a temporada de criação. Em gaiolinhas, separadas por casais, por ternos, por grupos. E aí, quando acaba a temporada, a gente leva toda essa galera para um viveiro. Onde elas descansam, tomam um banho, espojam. E aí, quando vai começar a temporada novamente, a gente traz elas de volta para as gaiolas de reprodução. Né? Então assim a gente garante isolar a mutação, a gente garante uma maior taxa de fertilidade, né? E assim que eu consigo também fazer algumas outras mutações desenvolvendo aqui os cruzamentos que eu preciso. Ah, legal! Então você tem disponível tanto ovos como aves também, né? Sim. Pessoal, na descrição do vídeo tem as redes sociais aqui do Criadório. Só entrar em contato com eles via redes sociais lá que eles conversam aí com vocês e atendem vocês da melhor forma, falando sobre tanto sobre ovos como sobre as mutações, sobre as aves que vocês precisarem aí, tá bom?
O Jefferson, a gente vai falar sobre as mutações, mas só fala aqui rapidinho, só qual é essa mutação, porque ela me chama muita atenção, então só pra... Essas aí são Snowflake Smoke, né? Ela mantém a mutação da Snowflake, né? Que é diluir tudo pra branco, né? E o desenho dela vira um prateadinho, um cinza bem clarinho. As fêmeas ainda são um pouco amareladinhas, a gente está trabalhando nisso, mas os machos já estão bem, bem clarinhos. Galera, o vídeo de hoje foi esse, espero que vocês tenham gostado. Muito obrigado para quem ficou até aqui. Não esquece de deixar o like, seguir o Jefferson nas redes sociais, seguir o Criador Aliança também. Se tiver algum interesse em adquirir alguma ave também, só entrar em contato com eles. Chamar a gente que o chefe responde. Galera, muito obrigado, até a próxima e tchau, tchau. Tchau, pessoal.